Maior lição que você tira esse split? Acho que... Ah, mano, acho que renovou minha vontade de jogar, assim. Tipo, eu em nenhum momento tinha desanimado, tá ligado? Mas... Só reafirmou o que eu já... Olá, Bronzetes. Aqui estou que eu já eu. Pensava que é que eu gosto muito de competir, tá ligado? Da semana 9 do nosso querido Severoido, que começou em Kabum.